Munisipyu Baucauniang na 3 hektares atus rua resing. Ia suku Kaikuha, posto administrativo Vemasi, Munisipyu Baucau, tina indane abandona tambakano irrigação Tulauake at. Sefi suku Kaikuha Geraldo Rumalo da Silva informa kano irrigação ni retan estragos ya kano asan. Tambakano asan asliu beia motalaran. Alendene debit BNB menos la bela acesso banatar população nian. Tini rene na tane abandona ia suku kaiku hamutu atus rua tamba be stra irrigasang irrigasang bem be stra irrigasang tulua ke leten ia foho lamene kotu ia kan hasan be bot mak stra kan hasan ia leten be ia krai tane ma stra gate pobutar je atu hale natar tini rene sir hale na hale natar hausinti fo impacto va ser na vida económica. Se fez o que na actuar tan Ministério da Agricultura foi da dauk ne foi apoio equipamentos pesado o de halo normalização be e a mota laran mas be udan bot ne be acontece foi na leis ne estraga canoasan situação ne halo natar população na hectar atos rua resin tina ne obrigado tem que abandona. Pertence be uma população uma atos de liu e composto si suku Kaikorasi, suku Bemasi, suku Oswala. Latar hirak ne pertence ba povo agricultores uma kain atu si da resin, composto si suku Kaikuha, Bemasi no Oswala, usi bokomari Pedro Barteteli.